Eu quero aqui registrar para você a minha indignação pela denúncia que foi oferecida contra mim pela PGR. Na última sexta-feira, pessoas inescrupulosas publicaram na internet vídeos editados com o único objetivo de me indispor contra o Supremo Tribunal Federal. Naquela ocasião, eu disse à imprensa que os vídeos haviam sido retirados do contexto, que aquilo fazia parte de um contexto de brincadeira. E que, ainda que a fala possa ser considerada infeliz, não contém nenhuma acusação contra qualquer ministro. Sempre tratei o Supremo Tribunal Federal com respeito, seja quando elogiei, seja quando, exercendo a liberdade de expressão, o critiquei. Agora, o que me espanta é ter sido denunciado em 3 dias um senador da República, sem sequer ter sido ouvido previamente para esclarecer as circunstâncias. Sem sequer ter sido consideradas as explicações que foram oferecidas. Estamos em tempos sombrios nos quais a liberdade e o devido processo estão sendo deixados de lado. No Senado, vou lutar contra.